Boa noite. Vamos abrir as portas do nosso sanatório com a segunda e última parte da história do filho de Sam. Como a gente já tinha conversado, o detetive ligou para a delegacia de Yonkers, que era onde Berkowitz morava, para saber com mais certeza o endereço dele. A secretária que atendeu já o conhecia, passou o endereço na hora, disse que eram vizinhos, e contou que o pai dela, Sam, tinha ido 2 dias antes até a delegacia de Yonkers fazer uma denúncia contra Berkowitz, porque ele tinha atirado no cachorro deles. E também dizer que já há muito tempo vinha recebendo cartas com ameaças. Como os detetives pensaram que só iam falar com uma testemunha, apenas 2 deles foram enviados até a casa de Berkowitz, já que não conseguiam falar com ele por telefone. Eles resolveram ficar vigiando o carro e aproveitaram para dar uma olhadinha pela janela. E aí viram um cano de uma arma saindo de um saco plástico. Sem pensar 2 vezes, o detetive arrombou o carro e encontrou uma metralhadora e também uma carta no porta-luvas que contava em detalhes sobre planos para um ataque que ocorreria em uma danceteria dali a alguns dias. E ele já ia pedir um mandado quando viu o assassino saindo do prédio e entrando no carro, carregando outro saco de papel. Imediatamente os policiais apontaram a arma, e aí ele levantou os braços e disse: "Me pegaram." "Pegamos quem?" "O filho de Sam." E começou a rir. E no saquinho que ele carregava foi encontrada a arma, a Bulldog calibre 44. A caçada acabou em 10 de agosto de 1977. Na casa de Berkowitz foram encontradas várias outras armas. As paredes estavam cobertas de palavras falando sobre demônios, invocação, possessão e muitos símbolos desenhados. E havia também um buraco, onde ele dizia que era por ali que o cachorro aparecia para passar mais ordens. Durante a prisão e interrogatório, Berkowitz não parava de sorrir. E quando o investigador perguntou a ele por que matava, aí a coisa toda virou um festival de insanidade. Segundo ele, ele matava porque recebia ordens de um cachorro. Um cachorro de 2000 anos, que seria o do vizinho, Sam. Ele estaria possuído por demônios antigos e transmitia ordens através dos latidos e uivos para que ele matasse aquelas pessoas. Esses demônios precisavam de sangue para se manterem fortes. E aí, tanto Berkowitz como outro grupo de malucos precisavam ir atrás desse sangue. E esse grupo era o motivo para tantos retratos falados diferentes. Só que mesmo quando eram outras pessoas que matavam, Berkowitz sempre estava próximo observando. De alguma maneira, mesmo sem puxar o gatilho, ele sempre participava. Era esse também o motivo para ele ter atirado no cachorro. Ele disse que as cartas enviadas a Sam, o vizinho, era para que ele fizesse o cachorro parar de latir. Felizmente, o cachorro sobreviveu. Mas, em compensação, os demônios teriam ficado mais fortes, mais raivosos. O julgamento foi marcado e começaram a achar que aquela história inacreditável tinha sido inventada para que ele, se passando por louco, ao invés de ser preso, fosse cumprir sua pena em um manicômio. E como ele era sempre sorridente, lento e era até meio bobo, os repórteres chegaram a cogitar que ele só teria sido preso porque estava havendo uma pressão em cima da polícia e que eles precisavam prender alguém. E isso, além das descrições diferentes do assassino passadas pelos sobreviventes. Mas ele mesmo confessou tudo, disse ser culpado de todos os crimes, direta ou indiretamente. E explicou que os outros retratos falados eram de outros membros da sua seita. Ou seja, todos eles ainda estão soltos. Berkowitz foi condenado a 6 sentenças perpétuas consecutivas. Deu 365 anos de prisão. E o juiz ainda fez questão de frisar que ele jamais poderia voltar à sociedade.
Então, mais exames psiquiátricos e psicológicos foram feitos. E mesmo tendo sido apto a ser julgado, a conclusão foi que o homem era doido mesmo. Ele não estava fingindo, acreditava totalmente em cada coisa que falava. Ele acreditava ser possuído por demônios. E isso também explicava a serenidade dele ao ser preso e interrogado. E aos poucos ele foi contando mais coisas. A um repórter, ele acabou dizendo tudo sobre o culto a qual pertencia. Em um parque abandonado no bairro Yonkers, existe uma construção em ruínas sobre um aqueduto. E lá é o local onde a seita se reunia e fazia os rituais. Em meio a esses rituais, os membros da seita, todos jovens, desajustados e completamente desequilibrados, planejaram os crimes na intenção de criar um caos na cidade de Nova York e satisfazer com isso o desejo dos demônios aos quais eles serviam. Essa seita foi o único grupo que aceitou Berkowitz durante toda a sua vida. Ele nasceu Richard David Falco, no bairro do Brooklyn. Sua mãe já tinha uma filha quando se divorciou e conheceu Anthony Falco. Eles se casaram e logo ela engravidou. Mas o marido não queria criança, chegando até a sugerir que ela abortasse. Com 1 mês de idade, Berkowitz foi adotado pelo casal Berkowitz. Teve o nome mudado e passou a finalmente ter uma família. Só que na escola as coisas não eram assim. Apesar de ter uma inteligência acima da média, ele teve uma infância bem difícil. Berkowitz era gordo e por isso sofria nas mãos das outras crianças. Ninguém queria fazer amizade com ele. Ele não era aceito em nenhum grupo e isso foi fazendo com que ele ficasse mais e mais revoltado. Vivia sozinho pelos cantos e as meninas tinham verdadeiro horror dele. Humilhavam, não deixavam nem chegar perto. E os psiquiatras que o analisaram dizem que essa pode ser a provável razão dele matar garotas jovens. Bom, na adolescência ele perdeu sua mãe adotiva, que era a pessoa que ele mais amava no mundo, se não a única. E aí, de vítima, ele passou a atacar os colegas, com agressões de todo tipo. Anos mais tarde, em 1971, entrou para o exército, onde se tornou um grande atirador. Serviu até na Coreia e deu baixa honrosa em 1974. Depois disso, teve um monte de empregos e, entre eles, o que ficou mais tempo, de carteiro. Sabe-se que ele chegou a encontrar sua mãe biológica, que ele contou tudo sobre ele ser uma criança indesejada. E isso piorou demais o seu comportamento. Aí, depois disso, em 1975, ele acabou conhecendo jovens membros da seita e se juntou a eles. Um fato curioso, até surpreendente, é que foi descoberto que os dois filhos de Sam Carr, o dono do cachorro falante, também eram membros da seita. Quando Berkowitz foi preso, um deles foi encontrado com uma bala na cabeça, na casa da namorada. E o outro morreu em um acidente de carro. Tanto a imprensa quanto as famílias das vítimas sempre souberam, sempre diziam que os crimes não poderiam ter sido cometidos apenas por Berkowitz, pelos vários motivos que a gente já falou aqui. Ele seria uma espécie de representante. A ideia do culto seria criar mesmo isso, a imagem de um serial killer, para instalar o pavor na cidade. E ao repórter, ele também acabou confessando mais 2 crimes. Uma freira, que ele esfaqueou em 1975, assim que entrou para a seita. Seu corpo nunca foi encontrado ou identificado. E uma outra mulher que sobreviveu, mas ficou gravemente ferida. Em 1979, Berkowitz sofreu um atentado na prisão. Nunca disse quem foi, só falou que era obra da seita. E hoje, como já era de se esperar, ele se converteu ao cristianismo e virou santo. Mal sabe ele que a sentença maior ele ainda vai ter que pagar. Semana que vem eu volto, trazendo mais um dos monstros humanos. Doutora Play, fechando as portas do sanatório. Boa noite.